Oi, gente! Estamos iniciando mais um vlog aqui no canal. Hoje vai ser um vlog da correria. Eu tô aqui correndo contra o tempo porque eu tenho muita coisa de trabalho pra fazer, coisas de casa, enfim. Eu quero eliminar várias pendências hoje. E é o seguinte, agora são 1h15. A gente almoçou na casa da minha mãe hoje. Em plena quarta-feira ela fez um frango caipira, um almoço bem caprichado, e chamou a gente pra ir pra lá. Então eu já almocei, já tomei o meu café pós-almoço, já coloquei algumas roupas na máquina também e tirei outras que já estavam secas. E agora eu vou começar a me arrumar pra gravar alguns vídeos. Eu tô com o cabelo úmido ainda, eu finalizei ele hoje de manhã. E agora eu vou fazer a maquiagem, depois eu vou secar o cabelo e vou compartilhando o meu dia aí com vocês. É isso, bora lá. Lavei o rosto, tô aqui com a pele bem limpinha. E a minha meta é fazer uma maquiagem muito rápida pro meu tempo render aqui. Mas ao mesmo tempo precisa ser uma maquiagem bem feita, porque eu vou gravar bastante, vou tirar foto, vou fazer várias coisas. Então eu quero que fique uma maquiagem bonita, caprichada e vamos lá. Vou começar a aplicando o meu hidratante de todos os dias. Muitos dos conteúdos e das coisas que eu tô produzindo, que eu vou produzir aqui hoje, fazem parte de uma novidade. Eu vou lançar na quarta-feira. E aí, eu vou contar pra vocês a novidade quarta-feira aqui no canal e também no meu Instagram. Tanto no meu Instagram, é Ana Lídia Lopes, quanto no Apenas Ana Story. Então, fiquem de olho em tudo, já ativem aí as notificações, que eu quero ver vocês por dentro de tudo e participando dessa novidade que, assim, nossa, eu tô muito empolgada pra isso, vocês não têm noção. Agora eu vou aplicar esse primer da Laura Mercier, que é o Blurring. Eu gosto bastante dele quando eu vou fazer várias coisas assim no dia, sabe? Tirar foto, fazer vídeo, quando eu quero que a maquiagem dure até mais tarde, porque esse primer ele deixa a pele bem aveludada e ajuda a deixar a pele também mais sequinha no decorrer do dia. Gente, eu tô amando esse cenário aqui do quarto. Eu tô bem de frente à minha penteadeira, tô usando a iluminação, deixei acender aquela luz ali no fundo. Me contem o que vocês estão achando desse cenário. Inclusive, já tem o tour pela penteadeira aqui no canal. Vou deixar o link aí nos cards pra vocês. Acabei de aplicar esse spray fixador. Agora vamos pra base. Eu tô amando usar essa base aqui da Lancôme, que é a Tint Idôle Ultra Wear Nude. Eu acho que é esse mesmo o nome dela. É tipo uma nova versão daquela base que eu amo. Que eu amo e uso muito. Essa. Essa daqui é uma nova versão. Eu acho que a diferença é que ela é mais fluida, ela adere mais na pele, não sei. Depois eu quero até ver, comparar melhor. Mas enfim, eu tô usando ela ultimamente. E aí eu tô vindo com esse pigmento aqui da Dalla Makeup, porque a base ficou um pouquinho escura pra mim. Então eu venho aqui com esse pigmento mais claro, aplicando assim, ó, e aí depois eu espalho tudo com pincel. Eu não tô fazendo misturinha tipo na mão, sabe, ou em alguma outra coisa, porque no rosto dá super certo, ó, eu já espalho aqui e já fica do tom que é o meu tom mesmo. Essa cor aqui, Shade 03, mas é porque, gente, não tô pegando muito sol ultimamente, então a maioria das bases que eu usava e que davam certo pra mim já não estão dando certo mais, então eu tenho que ficar fazendo esses truques. Prontinho. Ai, gente, eu amo muito essa base. Ela fica muito bonita. Essas duas que eu falei com vocês, sou apaixonada por elas. Agora eu vou aplicar o corretivo. Vou usar esse aqui da Lancôme também. Até o corretivo eu tô gostando de vir com um pouquinho desse pigmento pra dar uma iluminada a mais. Próximo passo é o spray fixador de novo. Pó translúcido. Vou usar esse aqui da Laura Mercier, que eu amo. Gente, qual é o pó favorito de vocês? Me contem aí nos comentários que eu quero saber. Se vocês repararem, pó translúcido, assim, um dos que eu mais tô usando nos últimos tempos é esse. E eu quero descobrir outros produtos que sejam bons, assim. Então me contem aqui nos comentários os produtos de maquiagem favorito de vocês, pra gente ir trocando dicas também, pra eu ir pegando as indicações de vocês. Corrigir as sobrancelhas com esse lápis da Lancôme que tá todo acabado. Mas pensa num lápis que rende, viu? Ele rende demais. Já tem, acho que um ano e meio que eu tenho ele. Uso praticamente todos os dias. Tem bastante produto aqui ainda. Contorno do rosto, vou usar esse bronzer aqui da Renata Mais pra Arela. Eu menciono ele nos meus produtos favoritos de 2020. Inclusive, se você ainda não assistiu os meus favoritos de 2020, vou deixar o link aí nos cards pra você assistir depois que você terminar esse vídeo. Aplico um pouquinho aqui no meu côncavo também.
Aí eu vou pegar essa caneta delineadora da NYX e vou fazer um delineado de gatinho. Eu tô corrida, mas eu quero muito fazer um delineado de gatinho, porque essa maquiagem com os olhos mais, assim, delineados, mais marcados, combina bastante com os conteúdos que eu vou produzir, com essa novidade que está por vir. Acaba que fica algo mais marcante, então quero fazer um delineado de gatinho. Eu tô amando fazer ultimamente, só que dá um pouquinho mais de trabalho, né, gente? Mas vamos lá. Inclusive, tem uma série aqui no canal de make pra iniciantes. Eu dou várias dicas de make, alguns truques, coisas que eu faço e que me ajuda bastante na hora de eu mesma me maquiar. Vou deixar o link da playlist aí também nos cards pra vocês. Pronto. Ficou borrado em algumas partes, mas depois eu vou corrigir com corretivo. Agora eu vou vir com a máscara de cílios. Vou retirar aquele excesso de pó que eu tinha deixado aqui, ó. Iluminador e blush, eu vou usar esses da linha da Duda Fernandes. O iluminador se chama Vim Pra Causar e o blush Close de Garota. Eu tô gostando bastante. Esses tons deram bem certo com o meu tipo de pele, com a cor que eu gosto. Ó, o iluminador é esse aqui. Eu tô gostando também de aplicar primeiro o iluminador e depois o blush, porque eu sinto que aí o iluminador parece que fica com um efeito mais natural, sabe? Blush é muito pigmentado. Eu tô usando até o espelhinho aqui, ó, pra tirar o excesso. Gente, no vídeo tá mais pigmentado ainda. Aqui, ó, por causa da luz. Quando bate a sombra, dá a impressão de que tá bem carregado, mas assim, ó, ficou mais sutil. É a luz aqui, gente. Batom eu vou usar a cor 06 da Vult. Tá combinando muito também com essas fotos e vídeos que eu tô fazendo pra esse projeto novo. Ele é um tom de marrom, mais escuro, mais quente, que puxa um pouco pra um vinho, pra um Marsala. Mas ainda assim não chega a ser vinho, ele é um pouco mais... não sei. Aí no vídeo também tá ficando um pouco diferente. Mas enfim, é a cor 06 da Vult e eu tô amando. Vou pegar aqui o iluminador e vou aplicar abaixo da sobrancelha. Lembrando que o link de todos os produtos que eu tô usando, que eu mencionar aqui com vocês, vai estar na descrição do vídeo. Agora eu vou pegar um cotonete pra limpar aqui onde borrou. O cotonete seco mesmo. Mais spray fixador. E tá pronta a maquiagem. Agora eu vou terminar de arrumar o cabelo, vou secar, desencolher. Depois eu vou trocar de roupa e começar a produzir os conteúdos. Bom, como vocês viram, eu coloquei aquele roupão, me ajeitei ali, tava produzindo uns conteúdos pra uma marca que eu trabalho. E aí, agora, eu já troquei de roupa, coloquei esta blusa, porque eu vou gravar uma aula sobre autoestima. E isso faz parte da novidade que vai vir aí muito em breve. Quarta-feira vocês já vão ficar sabendo. E aí, o que que acontece? Essa aula sobre autoestima vai ser na quarta-feira à noite, às 19 horas. É uma aula gratuita e exclusiva. Se você aí quer participar, é só conferir o link que vai estar aqui na descrição. Você faz a sua inscrição, você vai receber um e-mail e lá no e-mail você vai confirmar a sua inscrição. Tem que confirmar no e-mail, senão você não vai receber o link de acesso da aula, tá bom? Então no dia 19 à noite vai ter esse aulão da autoestima. Eu vou dar dicas de como ter autoestima, o que que é autoestima, por que que ela importa, por que que isso impacta tanto na nossa vida e como ser melhor, né? Eu vou falar muito sobre isso, vai ser uma aula muito completa e nessa aula eu vou contar pra vocês essa novidade. Então eu quero todo mundo dentro. É uma aula 100% gratuita e exclusiva. Então tem que fazer a inscrição aqui embaixo, tem que confirmar no e-mail, como eu falei. E é isso, vai ser quarta-feira às 19 horas e eu espero vocês. E agora eu vou me preparar aqui, vou gravar a aula. Já fiz todo o roteiro, montei tudo aqui. E é isso, já volto.
Acabei de gravar a aula, gente. Tô até assim, quase rouca de tanto que eu falei, mas de verdade mesmo. Não percam essa aula, não percam essa novidade, porque esse projeto tá assim, gente, eu nem tô acreditando que isso tá saindo do papel, que isso realmente vai acontecer, porque o quanto isso vai fazer a diferença na vida de vocês. Nossa, assistam esse aulão da autoestima, que aí lá vocês vão entender o que é a novidade de fato. E lembrando que pra fazer a inscrição pro aulão, é só até quarta-feira, meio-dia. Porque você vai receber uma confirmação no seu e-mail. E depois que passar esse horário, não tem jeito mais. Então, quarta até meio-dia, pra você se inscrever no link que vai estar aqui embaixo, tá bom? Quarta, dia 20, né? Então, não sei o dia que você vai estar assistindo aí esse vídeo, mas quarta, dia 20, meio-dia, é o tempo limite aí pra você fazer a sua inscrição. Agora, eu vou sumir um pouquinho aqui do vlog, porque eu preciso usar essa câmera pra gravar mais uns vídeos que vão ao ar aqui no canal depois. Então, é isso. Já volto. Bom dia, depois de muitas horas apareci novamente nesse vlog, né? Tô aqui terminando de me arrumar. Eu vou no mercado daqui a pouco com a minha mãe. Eu vou tentar compartilhar algumas coisas aqui com vocês, vou tentar mostrar um pouco do que eu vou comprar. Assim, eu não vou comprar nada demais, mas é porque nos últimos vídeos que eu postei aqui no canal, algumas de vocês pediram, né? Pra ver um pouco mais dessa rotina de mercado e tudo mais. E eu também adoro assistir esse tipo de vídeo. Aí, geralmente, eu tô indo no mercado toda semana. Eu tô preferindo ir assim do que fazer compras do mês, porque as coisas não perdem, fica mais fácil de comprar aquilo que é realmente necessário. Então eu tô tentando ir toda semana. Na maioria das vezes eu vou sozinha no mercado que tem aqui perto de casa mesmo. Mas aí, hoje a minha mãe vai comigo porque a gente quer ir num mercado maior. Aí nós vamos lá. E eu amo mercado, gente, eu adoro. Quem também gosta, me conta aqui nos comentários. Gosto muito de mercado e farmácia. Nossa, eu amo. Fico pirando nas coisas, fico vendo o que que tem de novidade. Eu amo. Ah, e tava caindo uma chuva tão forte agora cedo, tanto que assim, era 6, 7 horas da manhã e parecia que tava à noite ainda, sabe? Tava aquele clima assim bem nublado. E é isso, partiu. Acabei de chegar em casa. Gente, eu acabei comprando um pouquinho mais do que eu imaginei que eu iria comprar. Porque tinha algumas coisas em promoção, o mercado era maior, aí eu fui empolgando, fui vendo umas coisas lá que eu não encontro nesse outro mercado mais perto aqui de casa. Enfim. E como eu sei que vocês são curiosas, eu vou mostrar. Porque se eu não mostrar comprinhas de mercado pela primeira vez, eu não vou ser uma dona de casa youtuber, não é mesmo? Brincadeiras à parte, mas eu vou compartilhar aqui com vocês o que eu comprei. Enfim, vamos lá. Temos aqui suco de uva Aliança sem adição de açúcares. Esse daqui tem 1,5 litro e ele tava na promoção, foi 10 reais. E eu amo esse suco, então eu peguei um desse. Gente, eu não vou lembrar o preço de tudo de cabeça, só mostrando aqui rapidinho mesmo. Uma panelinha pequena dessa marca Ramos, porque eu amo as minhas panelas, só que eu só tenho uma que é menorzinha. E às vezes eu preciso de uma menor assim pra fazer feijão, porque como só eu e o Gabriel, né, acaba que é pouca coisa, então eu queria uma panelinha menor. Batata doce, que eu tô viciada em fazer batata doce na air fryer. Batatas. Ah, esse vinho aqui, ó, reservado, ele tava em promoção. Foi 25 reais, tava bem em conta e esse vinho é muito bom. Iogurte Nestlé, 2 ingredientes. Eu amo esse iogurte, quem lembra aí no Diário da Dieta. Eu gosto dele com fruta, granola, fica uma delícia. Filézinho de frango. Filé de tilápia. Eu tô pensando já em fazer um filé de tilápia com purê de batata. Acho que vai ficar bom. Alface. Aquele tomatinho cereja. Fica uma delícia pra colocar em salada. Café Melita. Minha mãe usa muito desse café Melita e eu gostava bastante. Aí eu encontrei lá nesse mercado e comprei. Esse daqui é o extra forte.
forte. O que ela usava, eu acho que é o forte, só que esse era o único que tinha lá. Mas aí eu decidi pegar assim mesmo. Se ficar muito forte, é só colocar menos pó. Óleo salaminho da Aurora. Gente, salaminho é um negócio caro. Só, deixa eu até ver quanto que foi esse aqui, a facada. 20 reais esse negocinho aqui. Só que eu sou apaixonada por salaminho. Eu amo demais. Eu gosto de comer ele junto com o queijo provolone também. Também é um trem caro. 23 reais esse aqui, ó. Ai, mas eu adoro, gente. Picar assim em fatias e comer com vinho. Uma delícia. Linguiça calabresa pra pôr no meio do feijão. Coisas mais aleatórias do mundo. 3 canetas pretas, porque aqui em casa a gente tava precisando de caneta. Aí eu vi lá, já peguei logo 3. Ah, um lápis pra sobrancelha. Esse daqui é da Ruby Rose. Não sei. Quis testar, eu vi lá. Vamos ver se funciona. Quem já testou, me conta aí nos comentários. Aí temos aqui sabonetes corporais. Eu amo esse sabonete da Francis. Eu adoro. Geralmente eu sempre compro deles. Uma base da Risqué, aquela Diamond Gel. Eu tô usando o esmalte dessa linha de gel da Risqué. Não é gel que precisa ir na cabine, tá, gente? É só uma linha, assim, que diz que promete durar mais e tal. E eu tô gostando. Essa cor aqui que eu tô usando é a Noz Moscada. E eu decidi comprar a base agora pra testar. Tomates. Cadê o clube do chá? Comprei esses 2 chás da Twinings. Gente, que também é caro, viu? Comparado com os outros chás, nossa, o da Twinings é bem mais caro. Mas também é bem mais gostoso. O sabor dele é bem mais intenso. Enfim, é maravilhoso, vale a pena assim comprar. Esse daqui é o de laranja, manga e canela. Fiquei bem curiosa pra experimentar. E o de limão com gengibre. Eu amo esse daqui de limão com gengibre. Docinho de banana, 0 açúcar. O Gabriel adora esse docinho. Ovos, que acabou ontem ou anteontem. É uma coisa que não pode faltar, né? A gente ama fazer ovos mexidos, crepioca. Filtro pra café. Desinfetante da Lysoform. Eu tinha comprado um que ele tinha um cheiro de lavanda. Eu acho que era isso. Mas aí só tinha desse daqui lá. Paçoquinha 0 açúcar. Geralmente a que eu comprava era daquela marca Paçoquita. Uma que tem embalagem laranja com azul. Não sei qual é a marca. Agora me fugiu o nome, mas acho que é isso. Mas eu vi essa daqui lá da marca da Colônia. E tava mais em conta. Eu olhei aqui os ingredientes, parecia ser mais ou menos a mesma coisa. Então quero experimentar. Quem já experimentou, me conta aí nos comentários. Gente, uma coisa que a gente adora: requeijão cremoso. A gente não fica sem. Ah, deixa eu dar uma dica pra vocês. Essa granola diet, vocês sabem que eu sempre tento comprar coisas diet, 0 açúcar, né? Tudo que dá pra evitar o açúcar, eu tento evitar. E aí, o Gabriel esses dias tinha comprado essa granola diet da Natural Life e eu amei, gente. Pra comer, tipo, mamão, um scoop de whey protein e essa granola, nossa, ficou uma delícia. Eu tô amando. Papel higiênico, leite ninho, detergente. Eu comprei esse creme de pentear aqui da Seda, que era a Force. Quem é dessa época que eu usava muito esse creme de pentear, me conta aqui nos comentários. Aí eu vi ele lá no mercado e decidi comprar pra ver se ainda vai dar certo no meu cabelo, se eu ainda vou gostar. Pepino. Comprei 2 caixas organizadoras, porque, gente, é incrível como eu amo caixa organizadora. Todo tanto que compro parece que é pouco. Ainda tava faltando aqui pra organizar algumas coisas. Essa daqui grande foi 35. Essa daqui menor foi 21. Aí eu comprei esse daqui também, que eu tô querendo pra guardar algumas coisas dentro da gaveta do banheiro. Esse aqui foi 10,95. Esse daqui é da Plasútil. E essa daqui, daquela marca Usei. E foi isso. Guardar as compras, né? E esse vlog, esse vídeo de hoje vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar um pouco do meu dia de ontem, de hoje. Não esqueçam de me acompanharem lá no meu Instagram, Ana Lídia Lopes, e também no Instagram, apenas Ana Story, pra vocês ficarem por dentro de todas as novidades. Confiram também todos os links que eu vou deixar aqui na descrição. E é isso. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!